acontece com o sapo quando é pego por um raio? O mesmo que acontece a todo o resto. Visto para hoje um dia ensolarado. Ah, me desculpe. Você não quer ficar aqui. Você quer? Eu não consigo ver nada. Eu posso dar um jeito nisso. Thank you.
Vinde pro sol, Homer Bauber. What are you doing? Making you stronger, my goddess. Put them up.